aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês, mais um episódio aqui da nossa série de Sky Factory. E, bom, galera, vamos aqui continuar com as nossas coisas, né? Vocês viram que eu tava tentando fazer essas árvores crescerem aqui na base da dancinha, né? Tem que ser, né? Tem que ser na dancinha. Se não for na dancinha, não cresce, né? Tá como é. Mas, enfim, deixa elas aí. Vamos continuar aqui as nossas coisas. Bom, no episódio de hoje, galera, vamos dar uma olhadinha aqui no nosso livro. Eita, já tava olhando no Stone Age já. Não, vamos voltar aqui. Estamos ainda na Era da Madeira. Calma, calma. O que que a gente tem que fazer? Olha, eu já coletei água da chuva no Oak Barrel. Eu já posso marcar aqui. E agora eu vou craftar esse sieve, que é a peneira. E vamos craftar cobblestone, né, não sei o que, usar um martelo para transformar cobble em gravel, gravel em areia e areia em pó, dust, né. Deixa eu ver, vou peneirar o gravel, a areia e o dust na peneira. Ok, então vamos fazer tudo isso daqui hoje. Além disso, eu deixei algumas coisas meio que prontas aqui no baúzinho. Aqui está. Isso daqui. Deixa aqui. Isso daqui, galera, vou fazer uma caminha para mim, tá? Agora, nesse minuto. Não sei porque eu tô com essa maçã na minha mão, mas enfim. Com essa caminha aqui. Ai, caceta. Aff, nós teremos aqui 3 lãs, certo? Ops. Ih, tô errando tudo hoje. 3 lãs e voilà. Temos uma cama. Eu vou poder, né, deitar, dormir e transformar a noite em dia. Isso é muito bom, né? Então, onde é que eu posso deixar minha caminha? Caraca. Ah, eu vou deixar por aqui, ó, por enquanto. Ah, deixa eu fazer um negócio importante. Vem, miner, mode. Deixa eu ver aqui. É, no sneak. Vem, miner, mode. No sneak. Isto. Estou ativando vem, miner, que eu não tinha ativado no primeiro vídeo. E olha só o que, que vai acontecer aqui, ó. Ha, ha. Muito melhor, né, não? Ó. Prontinho. É que nem Tricaptator. E olha só o que acontece com as árvores. Beleza. Só temos que tomar cuidado. Principalmente com o chão. Porque eu vou contar uma coisa pra vocês que aconteceu em off. Vocês não vão acreditar. Tava eu aqui, arrumando o chão aqui. E de repente, eu coloquei uma laje errada, eu fui quebrar a laje e foi-se o chão inteiro pro saco. Sobraram só as coisas que não eram laje. Então, tem que tomar cuidado para não perder tudo. Bom, temos terra aqui. Olha, eu já fiz bastante terra. Ó, temos 13 terras. Já fiz a caminha. Ah, isso daqui, o que que era mesmo? Ah, esse aqui é o crafting da sieve, que eu já deixei pronto. E esse daqui... Esse daqui é o craft para começar as coisas do Tinkers. Eu não vou fazer isso agora. Vou fazer na sequência, bonitinho. Vamos craftar o... Olha, já tava vendo coisas demais aqui. Vamos ver o sieve, como é que é. Oak sieve. Tem que fazer esse silk mesh primeiro. São 2. Ok. 4 tábuas de madeira e 2 sticks. Ok, já temos o sieve. Vamos deixar o sieve aqui. Ok. E agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos ter que passar a terra, né? Não é isso que estava escrito no livro? Deixa eu ver aqui. Craft cobblestone from the small stones that drop from sift dirt. Exatamente. Vamos ter que pegar... Dirt, mas eu não vou usar todos, não, senão vai ficar muito pouco. E
peneirar a dirt. Opa. Ok. Só mais um. Pronto. Eu vou guardar essas 8 aqui. Depois vou ter que fazer mais. E agora, olha. Temos 13 stones. Deixa eu terminar essa daqui. Olha, 16! Que massa! Então, aqui é o seguinte. Assim, eu acho, né? Pronto, craftamos 4 pedras, galera. Estamos entrando na era da pedra. Com isso, nós estamos entrando na era da pedra. Que massa! Olha isso! Temos pedra. Que show de bola. Beleza, já posso marcar que eu fiz o sieve. E já craftei aqui. Já craftei cobblestone. Através dos stones, né? Das pequenas pedrinhas que dropam do dirt. Beleza. Use um hammer to turn cobble into gravel. Hammer. Temos que fazer um hammer, galera. Um hammer. Vamos fazer um hammer. Um hammer simples de madeira. Acho que. Não, não é assim. É assim. Ou não? Eita, pegas. Não, é assim. Assim, isso. Temos aqui um martelo, wooden hammer. E nós vamos transformar essas cobblestones aqui em gravel. Vamos lá. Aqui. Beleza, temos gravel. Voltei, galera. Infelizmente, aconteceu um belo bug, para não dizer outra coisa. Bugou o meu action e eu aqui continuei fazendo as coisas, pensando que estava gravando. Eu só vi que não gravou quando eu fui editar o vídeo. Então eu tô aqui para finalizar o vídeo, né? E mostrar aqui as coisas que eu fiz e eu vou fazer de novo aqui a parte onde parou, né? Eu tinha passado essas coisas de bug que acontece com o action é fogo, viu? Eu tinha passado a terra, né? Fiz um monte de terra depois disso, nossa, um monte de coisa que eu tinha gravado e tal. E o negócio buga, meu, assim, do nada. Ok, então vamos fazer pedra. Aqui, deixa eu segurar o shift aqui que é melhor, é mais fácil. Ok, assim. Temos pedra, certo? Aí parou bem aqui. Eu tava fazendo as pedras, certo? Isso. Aí temos aqui o gravel. Eu tenho que transformar, não é isso? Pedra em gravel, gravel em sand e sand em dust. Gravel em sand. Ok. E sand em dust. Certo? Beleza, temos dust, certo? Ok, então esse objetivo aqui eu posso marcar que eu já fiz. Agora eu tenho que peneirar areia, né? Gravel, areia e dust. Eu já peneirei o gravel já pela a primeira, não, primeira vez não. É, eu já tinha peneirado. Já tinha peneirado. Realmente, eu vou ter que fazer de novo. Vou fazer só mais umas duas pedrinhas. Não, vou fazer, fazer duas pedrinhas. Deixa eu ver se dá. Duas pedrinhas. Aqui de novo. Até porque meu martelo já está indo pro saco. Ai! Eita, nós! Socorro, fiquei presa. Tá ok. Vamos peneirar gravel. Eita! Opa, não posso esquecer. Um dos gravels eu tenho que transformar em areia, claro, óbvio. Eu tô muito confusa ainda com isso, meu. É complicado. Ok, peneiramos gravel e deu aqui uma pederneira. E agora vamos peneirar areia. E deu aqui crushed aluminium ore. E agora a gente peneira o dust. O que que deu aqui? Powdered iron ore.
certo? Então a gente fez aqui os objetivos aqui, ó, peneirar gravel, sand e dust. Beleza. E aqui eu montei aqui as coisinhas do Tinkers, né? Cadê o livrinho do Tinkers? Deixa eu pegar aqui o livrinho do Tinkers para mostrar para vocês. Tá aqui. Olha. A primeira coisa que eu fiz foi esse aqui, o blank pattern, tá? Depois stencil table, tá? Que a gente depois que pega quatro, isso aqui, ó, esse craft dá quatro desse blank painter. E aí a gente vai montando, vai fazendo esse, né, o part crafter, painter chest aqui, e o tool station, que é com uma crafting table e tal. Esse aqui ainda não dá para fazer porque precisa de muito ferro. Tá? Então já fiz essas primeiras mesas aqui do Tinker, tá? Essa daqui é a parte builder, né? Ela é conectada com o baú aqui, o painter chest, tá? Porque aí os moldes podem ficar aqui e você vai montando as suas coisinhas do jeito que você quer, ok? E eu fiz aqui essa laje de fornalha, né? É bem legal porque, como eu fiz bastante, eu tinha feito bastante pedra, e ela é mais econômica porque, deixa eu ver aqui, ó, fornalha, essa aqui, ó. Ela é mais econômica porque ela é feita com laje de pedregulho, então muito mais econômico do que usar o pedregulho inteiro, né? Vocês sabem que se você usar 3 pedregulhos dá 6 lajes, né? Então é muito, muito mais econômico. Então é isso, galera. Eu sinto muito mesmo que não tenha dado certo, mas eu estou aqui porque eu sou super honesta com vocês. E essas coisas acontecem, esses bugs acontecem, né? Infelizmente, eu não prestei atenção que não estava gravando. E aí fui fazendo, falando, pensando que estava gravando e no fim não estava gravando. Mas tá aí, eu fiz de novo as coisas para vocês verem como é que é, tá? E a gente segue em frente. Deixa eu só marcar aqui que nós fizemos... deixa eu ver. Não fizemos. O próximo objetivo aqui é fazer uma ferramenta com Tinker Construct, né? Uma ferramenta de osso ou flint. Que nós conseguimos um flint aqui agora, né? Então nós vamos fazer uma ferramenta com Tinkers. Ainda tem que ver como é que faz, porque eu não sei. Mas não deve ser difícil não, tá? É isso aí. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido e compreendido aí o bug que aconteceu, tá? Não se esqueça de deixar aquele like maroto, fazer comentários e também compartilhar o vídeo nas redes sociais, tá? Próximo episódio, talvez seja quarta-feira, tá? Eu tô pensando em expandir aí um pouco mais, né? Não ser somente no domingo, porque eu vi que vocês curtiram bastante a série. Então eu vou fazer domingo e quarta, tá bom? Um super beijo pra vocês e até o próximo episódio. Tchau, tchau!